Amém. Paz do Senhor a todos. Amém. Vamos ficar de pé. Vocês estão felizes de estar na casa do Senhor? Eu estou muito feliz de poder estar de volta com os irmãos. Vamos louvar, né, o nosso Criador, aquele que é digno de todo o nosso louvor, de toda a nossa adoração. Então, nesse momento, você busque estar na presença de Deus, no seu particular aí, através dos louvores ou através de uma oração aí sua. Busque a presença de Deus nesse momento, busque estar mais perto dele, porque ele é digno, amém? Vamos orar? Senhor Jesus, meu Pai, Deus, muito obrigado, Senhor, por mais um dia, por mais uma semana, mais um dia que o Senhor preparou, ó Deus, e permitiu que cada um estivesse aqui, ó Deus. O Senhor nos conduziu até a Tua casa, ó Senhor, para que nós pudéssemos louvar, engrandecer o Teu nome, aprender mais de Ti, ó Deus, através da ministração da Tua Palavra. Por isso nós Te pedimos, Pai, que a Tua presença seja abundante em nosso meio, Pai. Faça-se presente aqui, ó Pai, e que o Senhor traga, ó Deus, aos nossos corações a palavra que o Senhor tem preparado para nós, ó Deus. E nós Te pedimos, Deus, recebe o nosso louvor, recebe a nossa adoração, que o nosso coração, ó Deus, esteja
completamente, ó Senhor, voltado para te adorar, ó Deus, que nós deixemos de lado todos os nossos problemas, ó Deus, as nossas coisas pessoais, ó Pai, e que nesse momento o nosso foco, o nosso objetivo seja louvar e engrandecer o teu nome, Pai. É isso que nós te pedimos, ó Deus, já te agradecendo, porque sabendo que o Senhor é Deus nas nossas vidas, Pai. Nós te amamos, ó Deus, em nome de Jesus, amém. Ressuscitado, glorificado, o inferno e a morte venceu. E agora, quem dizem que tu és? Um profeta, um agitador qualquer. Teu Espírito
Glória a Deus. Aleluia. Não há outro igual ao nosso Deus, amém? Glória a Deus por isso. Glória a Deus que Ele nos chamou, que Ele nos escolheu e que nós servimos a Ele. Que cada um aqui tenha a oportunidade de servir a esse Deus tão maravilhoso. Amém? Santo, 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 exaltado e bem
Santo, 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 eu quero ver-te, eu quero ver-te, eu quero ver-te. Glória a Deus. Senhor Jesus, Pai, Senhor, nessa noite, Pai, eu quero me colocar aqui no Teu altar, ó Deus, me render diante de Ti, Pai, confessar, ó Deus, mais uma vez, ó Deus, que o Senhor, ó Pai, é o Senhor da minha vida, Pai. O Senhor é tudo que eu tenho, tudo que eu sou, tudo que eu tenho é Teu, ó Pai, todo o meu agir seja para Ti, Pai. Que a Tua igreja também, ó Senhor, tenha esse sentimento, ó Pai, de render-se aos Teus pés, ó Deus. Porque só Tu, ó Deus, é a nossa salvação, ó Pai. Pois tudo vem de Ti, tudo está em Ti. Por Ti vou caminhar, Tu és a direção, o sol a me guiar. Tudo pode passar, Teu amor jamais me deixará. Sempre há de existir novo amanhã preparado pra mim, preparado pra mim. Eu vou clamar, pois tudo vem de Ti, tudo está em Ti. Por Ti vou caminhar, Tu és a direção, o sol a me guiar. Pode passar, Teu amor jamais me deixará. Sempre há de existir novo amanhã preparado pra mim. Preparado pra mim, preparado pra mim, eu me rendo aos Teus pés, és tudo que eu preciso pra viver. Eu me lanço aos Teus braços, onde encontro meu refúgio. Eu me rendo aos Teus pés, és tudo que eu preciso pra viver. Eu me lanço aos
Jesus. Eis-me aqui, Jesus. Eis-me aqui. Se renda, eu me rendo aos teus pés. És tu. Preciso pra viver, eu me lanço aos teus braços, onde encontro meu refúgio. Eu me rendo aos teus pés, és tu. Eis-me aqui, Jesus. Eis-me aqui. Glória a Deus. Senhor, eis aqui a tua igreja, Pai. Eis-nos aqui, Deus. Senhor, diante de ti, ó Pai, nós nos rendemos aos teus pés, ó Deus, e te pedimos e declaramos, ó Deus, cumpre em nós o teu chamado, ó Deus, o teu chamado, ó Pai. Envia-nos, ó Deus, para fazer a tua obra, ó Pai. Nos dá coragem, Deus. Nos dá vida todos os dias, ó Pai. Renova-nos, ó Deus, a cada dia, Pai. Faz, ó Deus, a cada dia, ó Deus, brotar em nós aquele sentimento do primeiro amor, ó Deus. Traz de volta, ó Deus, a nossa essência, ó Pai, que é o Senhor, ó Pai. Que o Senhor seja a vida em nós, ó Deus. Vida é abundante, Pai. Esmorece, o resto desaparece. Simplesmente a ti me achego. Ansiando oferecer algo de valor e abençoar teu coração. Quando a música esmorece e o resto desaparece, simplesmente a ti me achego. Ansiando oferecer algo de valor e abençoar teu coração. Mais que uma canção eu te darei, pois apenas uma canção não é o que queres de mim. Mais profundo busca, Senhor, do que os olhos podem ver. Queres meu coração.
estou voltando à essência da adoração. E a essência és tu, a essência és tu, Jesus. Oh, me perdoa pelo que eu fiz dela. E a essência és tu, a essência és tu, Jesus. Rei de imensurável valor, ninguém pode expressar o quanto és digno. Embora eu seja pobre e fraco, tudo que tenho é seu, cada fôlego meu. Mais que uma canção eu te darei, pois apenas uma canção não é o que queres de mim. Mais profundo busca, Senhor, do que os olhos podem ver. Queres meu coração. Estou voltando à essência da adoração. E a essência és tu, a essência és tu, Jesus. Oh, me perdoa pelo que eu fiz dela. Quando a essência és tu, a essência és tu, Jesus. Estou voltando à essência da adoração. E a essência és tu, a essência és tu, Jesus. Oh, me perdoa pelo que eu fiz dela. Quando a essência és tu, a essência és tu, Jesus. E a essência és tu, Jesus. Deus, você pode se assentar, meu querido. Tudo bem com vocês? Então tá bom. Dá um sorriso aí para essa pessoa do seu lado. Dê um abraço se você puder. Diga que bom que você está aqui neste domingo que o Senhor fez. Quero convidar as crianças para virem aqui à frente. Cadê os pequenininhos? Tudo bem, Caterine? Estou feliz que você veio hoje aqui na nossa igreja. Você também está feliz? Então tá bom. Vem cá, Natan. Esse toco de gente. Vem cá, Catia. A mão aqui, ó. Muito bem. Vamos orar. Oi, Gi. Que bom que você veio, Gi. Vem aqui com as meninas. Vem cá orar com as meninas. Tá com vergonha, né? Quero saber quem que vai orar hoje de vocês. Quero orar, Natan. Não? E a Caterine, quer orar, Ká? Quer orar? Gosta? Você quer orar agradecendo a Deus, Ná? Vem aqui. Tá dando o microfone. A tia Gigi te ajuda. Vai lá. Vai lá, fecha os olhos, pessoal. Então eu vou orar agradecendo a Deus pela vida dessas crianças. Deus, nós te agradecemos, ó Pai, por esse dia.
Obrigada, Senhor, pela vida dessas crianças, ó Pai. Que o Senhor esteja guardando, livrando, ó Pai, de todo o mal, Senhor. Que elas possam aprender da Tua palavra e que essa palavra, Senhor, frutifique nos corações, ó Deus. E que elas deem muitos frutos para a honra e glória do Teu nome, Senhor. Eu Te agradeço pela vida delas, em nome de Jesus. Amém, amém. Amém. Podem ir, crianças, daqui a pouco eu vou lá para a gente ensaiar. Devagarzinho, isso. Quero convidar você a abrir a sua Bíblia lá em 2 Coríntios, capítulo 9, versículo 7. Diz assim a palavra de Deus, 2 Coríntios 9, versículo 7. Cada um dê conforme determinou em seu coração, não com pesar ou por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. Versículo 8 também, e Deus é poderoso para fazer que toda graça lhe seja acrescentada, para que em todas as coisas e em todo o tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem em toda boa obra. Amém? Amém? O Augusto tem nos ensinado, né? Como é bom nós sermos generosos, não somente aqui na igreja, mas na vida, né, seu Valmir? Então, você que sente esse desejo e quiser contribuir hoje, levanta sua mãozinha, o seu Valmir vai entregar o envelope, mas durante a semana você também pode fazer isso. Amém, Augusto? Fiz direitinho? Então vamos orar agradecendo a Deus. Senhor amado, obrigado a Deus pela vida desses irmãos que têm sido tão generosos, ó Deus, aqui na Tua igreja, meu Pai. Que o Senhor os abençoe, ó Deus, que o Senhor multiplique, ó Deus, o celeiro de cada um aqui, ó Pai. Queremos orar também, ó Deus, pelos nossos parceiros, ó Deus, que tem nos ajudado neste ano de 2022. Que a gente possa, ó Deus, confiar no Senhor. Sabemos que essa obra, ó Deus, é Tua, não é nossa, Senhor. Por isso que o Senhor prospere este lugar. Que o Senhor prospere, Senhor amado, as nossas famílias, ó Deus. Que o Senhor nos ajude, ó Deus amado, a sermos piedosos e generosos, ó Deus, uns para com os outros, ó Pai. Que o Senhor nos ajude nessa missão, ó Deus, de multiplicar, ó Pai, em nome de Jesus. Já prepara, Senhor amado, as pessoas que estarão nos ajudando no ano de 2023. Que o Senhor, ó Deus, levante mesmo, ó Deus, pessoas que acreditam, ó Pai, nessa obra. Que o Senhor, ó Deus, levante pessoas, homens e mulheres, ó Pai, que acreditam na igreja brasileira, Senhor, que acredita, Senhor, na igreja Casa de Daniel. Que o Senhor esteja abençoando o nosso bairro, os nossos vizinhos, ó Deus, a nossa cidade, ó Pai. Senhor amado, eu oro por aquele que está desempregado também, ó Pai. Que o Senhor esteja abrindo as portas em nome de Jesus, que a gente possa confiar no Senhor, ó Pai, que é do Senhor que vem o nosso sustento, Senhor amado. Por isso nós oramos e nós já agradecemos em nome de Jesus. Amém e amém. Então, enquanto os irmãos estiverem louvando, pode trazer. Deus abençoe. Olhos do meu coração, abra os olhos do meu coração, quero te ver, quero te ver, Senhor. Abra os olhos do meu coração, abra os olhos do meu coração, quero te ver. Senhor, exaltado e bem alto, brilhando na luz da Tua glória, derrama o Seu amor e poder, pois Tu és santo, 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 Tu és santo, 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 eu quero ver.
ti. Eu quero ver ti. Uma alegria estar aqui com cada um de vocês reunidos para a gente louvar ao Senhor. Espero que você tenha saído bem aqui, tá? Irmãos, muito bom encontrá-los aqui. Gilmar, Márcia, sejam bem-vindos. Natanael e Bia, sempre é um presente vê-los aqui. Natanael e Bia, a gente tem vocês no nosso coração e a gente ora por vocês. Acho que toda semana, quem vem de segunda-feira sabe, e o nosso grupo sabe o quanto vocês são amados de todos que estão aqui na casa de Daniel. Então estou falando apenas para externar um amor que é coletivo, que é de todos. Valmir e Carol, bom tê-los aqui entre nós. E hoje a gente tem uma participação muito especial, que é a mãe do Léo. O Léo está trabalhando muito hoje aí. E o Léo é um garoto que conquistou também o nosso coração. Assim como ele é muito querido do coração da senhora, ele já passou a ser muito querido do nosso coração já há alguns meses. E eu não sei, Arquimedes, se já completou ano. Mas o Léo é uma pessoa muito amada e é muito bom ter a senhora aqui conosco. A gente preparou um presentinho para poder te entregar. Eu sei que a senhora já esteve aqui na festa caipira, mas a gente preparou um presentinho para te entregar hoje aqui para a senhora. Bom ter o Marcão, a Gi também aqui conosco, uma visita lá de Campinas, que é o Felipe também e a Mari. Muito bom, Fê, ter você aqui conosco, com a sua família. Eu acho que vocês poderiam vir todo final de semana, mudar a rotina, aproveitar do home office. Então volta para Campinas na segunda-feira de manhã e passem a semana aqui, né, Fê, o final de semana aqui celebrando conosco. O Antônio também esteve conosco lá no final do pequeno grupo, no encerramento na quarta-feira. Muito bom ter o Antônio, a Sonali e cada um de vocês. A Valéria também está aqui com a gente. Deus abençoe muito, viu, Valéria, a sua vida. Não sei se é possível fechar a porta por conta do barulho, não sei se vai ficar muito abafado ou não, Danilo. Mas vamos lá, nós vamos chegar num ajuste aí com esse microfone também, tá bom? Aí, acho que vai melhorar um pouquinho. Não sei se nós vamos matar todo mundo de calor, mas a gente pode ligar o ventilador aí e nós vamos deixar tudo ajustado para que a gente consiga fazer uma exposição da palavra de Deus. Então, é muito bom encontrar os irmãos, é muito bom ver todos vocês por aqui. Bom, gente, eu acho que enquanto a gente se ajusta ainda um pouquinho aí com o som, eu queria compartilhar com vocês um vídeo, uma pequena retrospectiva de como foi o nosso dia da família. Nós tivemos um final de semana muito abençoado com oficina de música e dia da família. Não vai explodir tudo, não posso continuar aqui desse microfone aí, né? Olha só. Mas a gente vai passar uma retrospectiva bem curtinha, não dá nem 2 minutos, mas só para a gente relembrar um pouquinho de como foi o nosso final de semana. Foi um final de semana muito, muito, muito especial. Quem nos acompanha via redes sociais, eu acho que pôde acompanhar um pouquinho de como foi, mas foi um tempo que Deus preparou para todos nós e a gente quer compartilhar com vocês agora essa retrospectiva, tá bom?
Que legal, foi um tempo muito especial e abençoado. Já estamos na expectativa para 2023, para que a gente tenha um tempo novamente juntos, e vai ser muito, muito especial. Quero convidar o Marcão e a Gi aqui, por gentileza. Marcão, Marcão e a Gi, eles nos serviram ali naquele período. Se vocês quiserem, eu posso usar o outro microfoninho. Eles nos serviram com toda a parte da alimentação e nos deram uma demonstração de serviço realmente com muita e muita excelência. E em nome da igreja, eu gostaria, Marcão e Gi, de entregar um pequeno presentinho para vocês. Quer ver? Só um minuto, nós já vamos resolver aqui. Quer me entregar um com cabo? Muito obrigado, Danilão. Eu quero rapidamente ler um versículo da palavra de Deus, porque vocês nos fizeram lembrar de Jesus. Eu acho que quando alguém voluntária e generosa nos servem, de alguma forma eles apontam para Cristo. O serviço da igreja local não tem um fim em si mesmo. O serviço da igreja local glorifica a Deus. Por exemplo, essas cadeiras foram organizadas hoje para que nós pudéssemos estar sentados nela. A pessoa que organizou essas cadeiras, ela organizou, claro, para servir os irmãos, mas a finalidade não é o serviço apenas da igreja local, não é um fim em si mesmo. A pessoa que organizou as cadeiras, organizou para a glória de Deus. Quem veio aqui e limpou esse salão durante a semana, para que nós pudéssemos chegar aqui, o salão está limpo, essa pessoa não fez isso apenas para a igreja, essa pessoa fez isso para a própria glória de Deus. Então, tudo que envolve a igreja não é simplesmente fazer um serviço que tenha um fim em si mesmo. É diferente, por exemplo, do meu trabalho, é diferente das atividades que você tem durante a semana. Quando nós fazemos em nome do Senhor algo, nós fazemos para glorificar o nome do próprio Deus. E Paulo ensinou isso, Marcão e Gi, na carta aos Colossenses. Ele diz assim: tudo o que fizerem, façam de todo o coração. Nós vimos que vocês fizeram e vimos que vocês fizeram de todo o coração. Como para o Senhor e não para os homens, bem do que do Senhor a recompensa da herança. É a Cristo o Senhor que vocês estão servindo. Então vocês não serviram nós, Igreja Cristã Casa de Daniel, como um fim em si mesmo, mas vocês serviram o Senhor que comprou a vida de vocês naquela cruz. Então, cada ida ao mercado, cada ida à feira, cada verdura que foi lavada, cada pão que foi cortado e preparado, cada presunto e mussarela que foram enrolados, vocês não fizeram propriamente com o fim em si mesmo para nós mesmos, mas vocês fizeram isso para a glória do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E de forma generosa, como a igreja e o povo de Deus vive como uma troca de presentes, troca de dádivas, ninguém tem tão pouco que não possa abençoar o outro irmão, nós, em nome da igreja, né, do Fê, que é tesoureiro, do Valmirzinho, que é vice-tesoureiro, e todos os outros irmãos, o senhor Valmir, que é o que manda na igreja, aquele senhor ali de cabelo branco ali, ó, nós temos que obedecer a ele. Em nome da igreja, a gente queria entregar um presentinho para vocês. Nós escolhemos um restaurante em São Caetano, e ali vocês vão ser servidos por aquele restaurante, e gostaríamos que a noite de vocês fosse muito especial num bom restaurante de São Caetano do Sul. Então, essa é a forma carinhosa e generosa
da igreja retribuir o serviço que vocês fizeram, não a nós, mas ao Senhor de toda a vida. Amém? Nós vamos orar com gratidão a Deus por esse momento. E muito obrigado, Gi e Marcão, que vocês recebam todo o nosso amor, todo o nosso carinho. E que Jesus continue dando graça, sabedoria, criatividade para que vocês possam servir o povo de Deus. E não há nada melhor do que servir a igreja de Deus, tá bom? Eu sei que vocês sabem disso, tá? Pai, muito obrigado, com muita gratidão. Nós agradecemos ao Senhor pela Gi, pelo Marcão. Que as mais ricas bênçãos do Senhor sejam derramadas sobre eles. E que eles possam desfrutar a cada dia do Teu amor e da Tua bondade. Deus, muito obrigado porque eles nos serviram e serviram ao Senhor, serviram a Ti em tudo que eles fizeram. Nós Te agradecemos, ó Deus, em nome de Jesus. Amém e amém. Vamos aplaudir a Jesus. Amém, acho que pode seguir com esse mesmo, né, Léo? Vocês estão me ouvindo bem? Tá tudo jóia? Ah, então bacana, bom demais. Agora a gente precisa marcar de novo para comer o banoffee, né? Acho que ficou de fazer uma agenda aí para essa sobremesa. Eu vi um outro pessoal também falando da carne, do sábado, do nhoque também. A gente poderia voltar para lá então, né? Bom, gente, hoje nós vamos encerrar a nossa exposição da carta de 1 João. Nós ficamos alguns meses expondo essa carta e hoje nós vamos chegar em 1 João, capítulo 5, do versículo 13 ao versículo 21. A partir da próxima semana, toda a igreja vai estar decorada para a nossa chegada do Natal, do Advento. E nós vamos iniciar uma nova série na próxima semana, que é o Nascimento do Rei. Então finalizamos, se eu não me engano, acho que nós levamos em torno de 4 meses para expor toda a carta de 1 João. E hoje nós vamos chegar no final, no último trecho dela. O tema dessa série de exposições foi identidade. Falamos sobre a identidade de um cristão. Se você puder abrir a sua Bíblia, em 1 João, capítulo de número 5, nós vamos ler do versículo 13 ao versículo de número 21. Diz assim a palavra de Deus, ouça com fé. Escrevi estas coisas a vocês que creem no nome do Filho de Deus, para que saibam que têm a vida eterna. Esta é a confiança que temos ao nos aproximarmos de Deus. Se pedirmos alguma coisa de acordo com a vontade de Deus, Ele nos ouvirá. E se sabemos que Ele nos ouve em tudo o que pedimos, sabemos que temos o que dEle pedimos. Se alguém vir o seu irmão cometer pecado que não leva à morte, ore, e Deus dará vida ao que pecou. Refiro-me àqueles cujo pecado não leva à morte, a pecado que leva à morte. Não estou dizendo que se deva orar por este. Toda injustiça é pecado, mas há pecado que não leva à morte. Sabemos que todo aquele que é nascido de Deus não está no pecado. Aquele que nasceu de Deus o protege, e o maligno não o atinge. Sabemos que somos de Deus e que o mundo todo está sob o poder do maligno. Sabemos também que o Filho de Deus veio e nos deu entendimento para que conheçamos aquele que é verdadeiro. E nós estamos naquele que é verdadeiro, em Jesus, em seu Filho Jesus Cristo. Este é o verdadeiro Deus e a vida eterna. Filhinhos, guardem-se dos ídolos. Vamos orar ao Senhor. Pai, muito obrigado pela Tua palavra, que o Teu Espírito nos guie e que o Senhor nos abençoe nesse momento. Nós oramos, ó Deus, com gratidão, em nome de Jesus.
amém e amém. Identidade é um conjunto de características que define quem de fato é um cristão. A gente se deteve várias semanas e meses para definir a partir de características bíblicas quem é um verdadeiro cristão. Nós sabemos que a Bíblia é a nossa regra de fé e prática. É a Bíblia que nos guia nas definições dessas características. Então, falar sobre um verdadeiro cristão é falar a partir da Bíblia, da palavra de Deus, não é o que nós achamos ou julgamos ser um cristão ou não. E a proposta dessa série, dessa exposição, não foi julgar as pessoas que estão ao nosso redor a partir das características bíblicas, mas a proposta dessa série foi nos guiar, nos levar a um autoexame sobre a verdadeira identidade de um cristão. Então, nessas semanas que se passaram, a ideia é que o Espírito de Deus levasse você a uma reflexão verdadeira e profunda de que se você consegue identificar as verdadeiras características na sua vida de um verdadeiro cristão. Portanto, o grande objetivo dessa série foi te treinar e foi te capacitar para que você, a partir do Evangelho, tome decisões sábias, levando ao mundo a verdadeira identidade de um cristão. Então, o grande propósito da pregação bíblica é treinar e equipar a Igreja de Deus para que a Igreja de Deus seja sal e seja luz neste mundo. O propósito da pregação não é viabilizar a sua vida aqui neste mundo. O propósito da pregação não é mover a mão de Deus em favor da sua vida. A gente vem aqui aos domingos para sermos treinados e capacitados por Deus para que de segunda a sábado a gente viva em missão no mundo, para que a gente revele a glória de um Deus que é belo, que é criador, para todas as pessoas que estão à nossa volta. Então, a igreja não é um lugar de entretenimento, a igreja é um lugar de edificação da nossa fé. A igreja não é um lugar para a gente poder entreter as pessoas utilizando artifícios que possam capturar a atenção das pessoas. Não, a igreja de Deus se concentra na exposição fiel da palavra. Seja pregada da forma como eu estou fazendo aqui agora, ou seja cantada como nós fizemos anteriormente. A palavra de Deus tem o poder de gerar vida no meio da igreja de Deus. A palavra de Deus é aquela que renova o nosso interior e é aquela que nos guia para que a gente tome decisões sábias no decorrer da nossa semana, para que a nossa vida resulte na glória de Deus. Então, se reunir como igreja é diferente da forma como nós nos reunimos com os nossos amigos. Se reunir como igreja significa invocar o nome do Senhor para que Ele se faça presente no nosso meio e para que Ele ministre os meios de graça, que é a oração, que é a palavra, que é o louvor, para que o povo de Deus seja abençoado e seja edificado. Então, a sua vinda hoje aqui tem um propósito muito específico. E Deus separou essa noite para que Ele pudesse renovar a sua alma, para que Ele pudesse falar ao seu coração, para que Ele pudesse edificar a sua vida. Mas a ideia central que eu quero trabalhar hoje com os irmãos, com esse pequeno trecho que nós separamos, é que nós devemos deixar os nossos ídolos e abraçar com convicção a vida eterna que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Nós já conversamos diversas vezes que o nosso coração é uma fábrica de idolatria. Nós fazemos das coisas boas criadas por Deus ídolos. Nós deixamos o Criador de lado e nós adoramos as coisas que são criadas. O ser humano tem uma tendência muito grande de buscar salvação fora do Salvador. Nós temos a ideia, que é mais ou menos a ideia que eles tinham lá no passado, no Antigo Testamento, porque o povo constrói a Torre de Babel.
com o objetivo de chegar até o céu. Tolos, jamais um homem vai conseguir construir uma torre que seja capaz de alcançar os céus. Tolice. E nós constantemente criamos torres de Babel em nosso favor, em nosso redor, com o objetivo de encontrarmos nessas torres, nesses ídolos, prazer, satisfação, contentamento, alegria profunda, sentido para a nossa existência, sendo que esses atributos nós só vamos encontrar no Deus Criador. Então a ideia hoje é: deixe os ídolos. Abrace com convicção a vida eterna que está conquistada por Cristo Jesus, o nosso Senhor. No versículo 13, se você acompanhar aí na sua Bíblia, você vai... A gente pode pregar hoje até uma da manhã, né, com essa chuva? Não, né? Temos mais o que fazer, né? Temos outras coisas. Ah, o Arquimedes e a Roberta que vieram de moto, então, vamos ter que esperar passar até o final, então pode pregar à vontade, né, Johnny? Versículo de número 13. Escrevi-lhes estas coisas a vocês, que creem no nome do Filho de Deus, para que vocês saibam que vocês têm a vida eterna. Prestem bem atenção nesse texto. Nós já falamos que João está combatendo uma heresia, que é o gnosticismo. E ele quer trazer marcas evidentes de um verdadeiro cristão, quer revelar a identidade de um verdadeiro cristão. E aí ele escreve no versículo 13: eu escrevi estas coisas a vocês que creem no Filho de Deus, para que vocês saibam que têm a vida eterna. Qual que é uma marca de um verdadeiro cristão da nossa identidade? Você tem a vida eterna. Eu quero que você saia daqui hoje com a convicção da tua salvação. Você foi salvo por Cristo, não por aquilo que você faz, não por intermédio das suas obras. Você foi salvo por aquilo que Cristo fez em favor da sua vida. Cristo morreu no seu lugar e Ele carregou o preço da nossa culpa, do nosso pecado, para que nós pudéssemos ter a vida eterna. Então a vida eterna não está relacionada com a sua religiosidade, a vida eterna não está relacionada com a sua boa moral, a vida eterna não está relacionada com as suas ações de justiça nesse mundo. A vida eterna é uma relação daqueles que creem pela fé no sacrifício substitutivo de Cristo Jesus. Eu acho que a gente faz um pouco de confusão entre duas palavrinhas que são muito importantes no contexto bíblico. A primeira delas é a justificação. Quando nós falamos que nós fomos justificados por Cristo, isso significa que pelos méritos de Cristo, nós fomos declarados justos diante de Deus. Por isso que quando Paulo diz: olha, nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, não existe nenhum pecado, não existe nenhum inferno, não existe nenhuma morte que seja capaz de deter a obra redentora de Cristo Jesus. Se nós estamos em Cristo Jesus, os méritos de Jesus foram creditados em nossa conta. Por isso você não é mais escravo do pecado, por isso você não é mais filho deste mundo, por isso a ira de Deus não está mais voltada sobre a sua vida, porque você está em Cristo Jesus e a ira de Deus foi derramada no Filho quando Ele foi levantado naquela cruz. Então, ser justo não significa ter ações de justiça. Ser justo significa crer pela fé naquilo que Cristo fez na cruz do Calvário. Essa é a grande ênfase dos reformadores, Lutero, Calvino, Zwinglio, lá no século XV, numa época de indulgências, onde a Igreja Católica Romana estava cobrando para que as pessoas pudessem chegar ao céu. E Lutero, por exemplo, um monge agostiniano, ele escreve as teses e ele prega na porta da capela dizendo: o justo viverá pela fé.
Qual que é o apelo da espiritualidade cristã? Que a fé não é vivida com base nos seus méritos. A fé é vivida com base nos méritos de Jesus. Quando ele exclamou na cruz e ele disse, está consumado, significa que não há nada mais o que ser feito. Tudo que tinha que ser feito para a nossa salvação foi feito por intermédio da vida e da obra de Jesus. Ele morreu e ele ressuscitou para que nós tivéssemos a vida eterna. Por isso o evangelho da glória de Deus não é sobre o homem, o evangelho da glória de Deus é sobre Cristo, é sobre o Filho de Deus, é sobre o que ele fez para salvar pecadores que estavam debaixo da ira de Deus. Isso é justificação. Nós somos declarados justos por meio da morte e por meio da ressurreição de Cristo Jesus. Se você crê pela fé que Jesus ele é o teu Senhor e ele é o teu Salvador, não há nada mais a ser feito. Você pode ter a convicção da vida eterna. Prestem bem atenção nisso. A vida eterna não é o que você vai fazer após o culto. A gente costuma condicionar a vida eterna a ações de justiça ou a ações de bondade. Por exemplo, nós estamos hoje aqui no culto e graças a Deus o Senhor está nos abençoando. E de repente você sai da igreja e você fala um palavrão para alguém que te cruzou a sua frente ali no trânsito. Não deveria, né, Gilmar, falar um palavrão, mas nós, pecadores caídos, às vezes falamos, né? Ou não? E aí quando nós falamos um palavrão, por exemplo, perdi minha salvação. Se Jesus voltar agora, eu não serei salvo. Ou, por exemplo, num dia onde as coisas não aconteceram bem no seu trabalho e você está extremamente nervoso, irritado ou nervosa e irritada e de repente você começa a reclamar, a praguejar. Eu estou falando de exemplos meus, tá? Não, eu sei que vocês não fazem isso. Estou falando a partir dos meus exemplos. Aí você tem um dia difícil e você começa a reclamar de todo mundo e nada dá certo nessa empresa e por que Deus me colocou aqui, ó vida, ó céus, ó trabalho, eu levanto cedo e parece que as coisas não acontecem da maneira como eu esperava e de repente o desânimo, o abatimento toma conta da sua alma e aí você fala assim, não sou salvo. Porque não é possível que alguém que é salvo em Cristo Jesus esteja nesse profundo desânimo, não conseguindo enxergar a beleza que a vida nos propõe para poder ser enxergada. Quero que vocês entendam que a salvação é uma obra de Jesus, é o que ele fez por nós na cruz do Calvário. Isso nós tratamos no contexto bíblico como justificação, porque se nós aceitarmos de outra maneira, o sacrifício de Jesus foi em vão. Qualquer homem poderia ser salvo por meio da sua boa moral, qualquer homem poderia ser salvo por meio das suas boas obras, qualquer homem poderia ser justificado porque ele tem uma vida relativamente digna nessa terra. Eu não sei se vocês já tiveram algum amigo que você diz assim, ele tem tudo para ser cristão, ele é marido de uma só mulher, ele cuida bem dos filhos, ele administra o lar de maneira exemplar, ele é alguém que não incomoda os vizinhos, ele é um cara e ele tem uma família assim maravilhosa, mas só tem um pequeno defeito, ele não é cristão. Se ele não é cristão, ele está debaixo da ira de Deus. Apenas um pecado que nós temos é o suficiente para acender toda a ira de Deus. Deus ele é santo, Deus ele é santo, e ele não tolera nem sequer um dos nossos pecados. Cristo morreu na cruz no nosso lugar para que a nossa dívida fosse paga. Ele cravou na cruz do Calvário a cédula de dívida que era contra nós. Então a única forma de o homem se apresentar diante de Deus
justificado é a partir dos méritos de Cristo Jesus. Então Deus está nos entregando um presente, e esse presente se chama salvação. O que eu preciso fazer para receber esse presente? Absolutamente nada. Tudo que tinha que ser feito foi feito por intermédio de Jesus. E como que eu recebo esse presente, Augusto? Creia pela fé na obra redentora de Cristo Jesus. Creia pela fé que Ele morreu no seu lugar. E tudo que Ele conquistou naquela cruz é creditado sobre a sua vida por intermédio da fé. E por isso nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. E João quer deixar claro isso para esses irmãos. Porque havia uma heresia, um pensamento gnóstico, dizendo, olha, podem viver de forma depravada, porque a carne, o corpo, ele é mau. Então vivam de forma depravada. E o que é bom dentro da ideia gnóstica é aquilo que é imaterial, é a alma, é o espírito. É a alma e é o espírito que vai se relacionar com Deus dentro da ideia equivocada do gnosticismo. Vocês perceberam no decorrer dessa série o quanto João se esforça para provar a esses irmãos que Cristo é histórico, que Ele veio em carne, que Ele habitou em um corpo. Ele está dizendo para esses irmãos que por meio da obra de Cristo, nós pecadores falidos somos justificados diante de Deus. E que por meio da fé, por meio daqueles que creem no Filho de Deus, eles têm a vida eterna. Não tem nenhuma condição nesse versículo. A condição é, vocês que creem no nome do Filho de Deus, eu quero que vocês saibam que vocês têm a vida eterna. A gente faz um pouquinho de confusão com uma outra ideia bíblica chamada santificação. O que é santificação dentro do contexto bíblico? Santificação significa que essa justiça de Cristo que foi imputada em nós é algo crescente e gradual, tornando-se em nós uma obra do Espírito Santo de Deus. Nós somos santificados não por intermédio da sua força. Nós somos santificados não porque você fala assim, olha, eu menti e agora eu paro de mentir. Eu falava palavrão e agora eu vou parar de... Não é assim que funciona a ideia cristã. A ideia cristã é, Cristo nos empoderou com o seu Espírito para que através do seu Espírito nós sejamos transformados. Transformados a que medida? A imagem de Jesus. Cristo nos santificou, Cristo nos justificou e ponto final. E agora nós estamos numa obra crescente de santificação, abandonando as velhas práticas, abandonando as paixões deste mundo, abandonando a incredulidade para que a gente viva de maneira digna do nosso Salvador. A santificação, sim, é um processo crescente e é uma obra que o Espírito de Deus faz nas nossas vidas. Amém? Então entenda que você vai ser uma mulher diferente ou um homem diferente não à medida que você se esforçar. Você vai ser um homem ou uma mulher diferente à medida que você se render a Deus. E à medida que você se render a Deus, é à medida que Ele vai te transformar. Que Ele vai tirar o seu coração de pedra e vai colocar um coração de carne. E à medida que você se render a Deus, que Ele vai tirar a incredulidade do seu coração e vai colocar a fé no seu coração. A obra de Cristo, ela nos leva nesse caminho constante e crescente de santificação. A gente vai trabalhar isso um pouquinho mais para frente no texto. Mas eu queria que você prestasse atenção no versículo 14 e 15. Tem uma dinâmica muito legal aí. Ele diz assim o texto. 1 João 5, 14 e 15. Esta é a confiança que temos ao nos aproximarmos de Deus. Se pedirmos alguma coisa de acordo com a sua vontade, Ele nos ouve. E se sabemos que Ele nos ouve em tudo o que pedimos, sabemos que temos o que dEle pedimos.
Ele fala sobre a característica de que nós somos salvos em Cristo, pelos méritos de Cristo, e agora ele vai trabalhar a confiança que é construída a partir de uma vida de oração. A confiança que nós temos é como é quando nós nos aproximamos de Deus, e se nós pedirmos alguma coisa segundo a sua vontade, Deus nos ouve. E ele está dizendo, Deus apenas não nos ouve, mas sabemos que ele nos ouve em tudo o que nós pedimos, e sabemos que temos o que dele nós estamos pedindo. João está ensinando esses irmãos que a confiança em Deus, ela cresce a partir de uma vida de oração. Você tem tido dificuldade em confiar em Deus diante de um mundo mau? Você tem tido dificuldade de acreditar que os seus dias podem ser melhores a partir da vida de Cristo Jesus? Você tem tido dificuldade de acreditar e de confiar em Deus diante da realidade de quem você é? Às vezes eu olho para mim mesmo e eu falo, meu Deus, como alguém pode viver como eu estou vivendo no dia de hoje? E a forma de nós mudarmos cenários que envolvem a nossa vida é crescendo numa confiança de uma vida em oração. Por isso eu quero dizer para os irmãos de maneira bem clara e direta que a oração não muda Deus. O caminho da oração é o caminho onde nós somos moldados e transformados segundo a vontade de Deus. Por que eu devo orar? Para que Deus mova o braço dele em favor da minha vida? Não. Deus, ele rasgou o filho dele numa cruz, dizendo que ele te ama, dizendo que ele está do seu lado, dizendo que ele é favorável a você. Então ele não espera que você fique como num golpe de jiu-jitsu ali, torcendo o braço de Deus, dando ali um golpe para que ele diga assim, não, tudo bem, já que você me deu esse golpe, eu vou dar o que você está me pedindo. A oração não é uma forma de torcer o braço de Deus para que Deus se mova ao nosso favor. A oração é a forma confiante, onde os filhos de Deus são transformados segundo a vontade de Deus. A nossa vontade, ela é tola. A nossa vontade, ela é imperfeita. A nossa vontade, ela é desagradável. Não acredite que se você moldar a sua vida segundo o seu coração, que você vai encontrar caminhos de vida. Negativo. O seu coração é mau, o seu coração, ele é desesperadamente corrupto. Por isso a oração é a forma como o cristão vai se moldando à vontade de um Deus que é Criador, e a vontade de Deus ela é boa, ela é perfeita, ela é agradável. Jesus lá no Getsêmane, no momento crucial da sua vida, momentos antes da crucificação, Jesus estava tentando mover o braço de Deus e falando para Deus, Deus, a cruz é complicada. Eles vão me erguer no madeiro, eles vão me cuspir, eles vão me agredir, o meu corpo vai ser cortado do lado, as minhas mãos vão ser furadas, eles vão colocar uma coroa de espinho na minha cabeça, e eles vão colocar uma placa sobre a minha cabeça, dizendo, olha lá, o rei dos judeus, eu serei motivo de escárnio na cidade, no lugar que eu nasci, que eu morei. Deus Pai, será que o Senhor não tem interesse em mudar a tua vontade e salvar a humanidade de uma forma diferente? Jesus, na sua agonia, Jesus, no momento mais crítico da sua história, ele orou dizendo, Pai, que seja feita a tua vontade. O que marca os filhos de Deus neste mundo como identidade são homens e mulheres que estão crescendo em constante oração, em constante confiança, e nesse caminho chamado oração, estão sendo mudados e transformados, e recebendo o coração do Pai. Se a sua vida está em desarmonia com a vontade de Deus, e você percebe isso, não pede para que Deus mude as circunstâncias que envolvem a sua vida. O problema é você.
encare a sua finitude, encare a sua pecaminosidade, encare que você é uma pessoa falida e que você precisa da ajuda de Deus todos os dias. E esse caminho vai ser construído de confiança através de uma vida de oração. Como João está dizendo, nós nos aproximamos de Deus e nós vamos pedir algumas coisas de acordo com a sua vontade. Porque quando nós pedimos segundo a sua vontade, Senhor, o Senhor nos ouve. E na verdade, João está dizendo, e sabemos que Ele nos ouve em tudo o que nós pedimos. Até mesmo na nossa tolice, na nossa imperfeição, na nossa vontade desagradável, Ele também está ouvindo e Ele também está do nosso lado. Mas sabemos que nós temos dEle o que nós pedimos, segundo a vontade do Pai. Saiba que Deus tem planos para a sua vida que são mais elevados do que você possa imaginar. Saiba que os caminhos de Deus podem ser desconhecidos para o seu coração, mas eles são caminhos perfeitos e agradáveis. Esqueça a sua vida nos braços de Deus. Entregue o seu coração totalmente para Jesus. Deixa que Ele seja o piloto da sua vida e o condutor da sua história. E descanse nele. Quando você não estiver conseguindo descansar nele, feche a porta do teu quarto, dobre os seus joelhos, ore ao teu Pai que está nos céus, e o teu Pai que está nos céus, que te vê em secreto, te recompensará. A gente já falou sobre a dinâmica desse texto. O que me chama a atenção nesse texto é que o teu Pai que te vê em secreto, Ele te recompensará. Quando a gente ora, nós queremos ser ouvidos, mas Jesus está ensinando: eu vejo vocês sempre, todos os dias. Mesmo quando você só entrega suas lágrimas no seu travesseiro, eu estou ali do seu lado. Mesmo quando você se ajoelha e fala assim: por que que eu estou fazendo isso? Ele está do seu lado ali, intercedendo por você, com gemidos inexprimíveis, dizendo: Pai, eu conquistei, eu paguei o preço para que ele pudesse ter a vida eterna. No versículo 16 e 17, ele vai mudar um pouco a dinâmica. A gente vai entrar num versículo um pouquinho mais complicado. Leia aí na sua Bíblia, quer ver? No versículo 16 e 17, ele diz assim: se alguém vir o seu irmão cometer pecado que não leva à morte, ore, e Deus lhe dará vida. Refiro-me àquele cujo pecado não leva à morte. Há pecado que leva à morte. Não estou dizendo que se deva orar por este. Toda injustiça é pecado, mas há pecado que leva à morte. Muito provavelmente João está tratando aqui de algo muito específico que estava acontecendo no meio do povo de Deus naquela época. Ele está dizendo que existem pecados que levam à morte. Quando a gente tem um texto como esse, nós precisamos ampliar a nossa visão diante do contexto bíblico, para que a gente não faça interpretações equivocadas da palavra de Deus. Se a gente ampliar a nossa visão dentro do contexto bíblico, nós vamos perceber, e esse é o caminho que eu acho ser mais coerente diante desses dois versículos, que o que João está tratando aqui é uma objeção, é uma rejeição consciente ao Evangelho. E quando alguém ouve a mensagem do Evangelho e a rejeita, e tem uma objeção consciente contra a mensagem do Evangelho, não há o que ser feito. Não há o que ser feito. E João está dizendo: olha, esses que rejeitam o Evangelho, que já tiveram contato com a palavra de Deus e de maneira intencional rejeitam a palavra de Deus, não ore por esses. Eu quero citar um texto do Antigo Testamento que tem um pouco dessa relação dentro do contexto bíblico. A gente precisaria de um pouco mais de tempo para tratar sobre o pecado da incredulidade, que é um pecado mortal. Se você não crê que Jesus morreu no seu lugar, isso é mortal.
para a sua vida, não há o que ser feito. Mas lá em Jeremias 7, versículo 15 e 16, Jeremias, capítulo de número 7, lá no versículo 15 e 16, muito obrigado, Léo, diz assim a palavra de Deus: expulsarei vocês da minha presença, como fiz com todos os seus compatriotas, ó povo de Efraim. Mas a você, Jeremias, não ore por este povo, e nem faça súplicas ou pedidos em favor deles, e nem interceda por eles junto a mim, pois eu não o ouvirei. Deus está advertindo o profeta, está dizendo: eles viram a minha glória, eles viram os meus grandes feitos, eu tirei eles da terra do Egito com mão poderosa, coloquei eles na terra que eu havia dado a eles por promessa e por herança, e de maneira intencional eles deram as costas para mim, de maneira consciente eles abriram mão da minha santidade, de quem eu sou. Portanto, Jeremias, não orem mais por esse povo. É claro que essa ideia, no contexto evangélico, por muitas vezes ela é aplicada de maneira equivocada. A gente vê lideranças abusivas, pastores não orando por pessoas, pelo povo de Deus, dizendo: olha, você foi rebelde, você deve ser lançado fora da igreja, e por aí vai. Isso é uma liderança abusiva e isso não é uma liderança bíblica. A liderança de Jesus é: venham todos e acolhem todos. Mas à medida que alguém que está em nosso meio não crê na verdade do Evangelho e rejeita a verdade do Evangelho, não é rejeitar a igreja de maneira geral, tá bom? Rejeitam o Evangelho de Cristo Jesus e decide ter uma vida de maneira incrédula, a igreja deveria trilhar alguns caminhos de disciplinas. E caso esse irmão ou essa irmã, em algum momento da sua vida, se arrependa da sua incredulidade e creia no Filho de Deus, que é Jesus, essa pessoa deve ser integrada à comunhão dos santos. Muito provavelmente eles estavam vivendo algum problema muito específico de alguém que estava de alguma forma ali pervertendo a palavra de Deus e de maneira intencional rejeitando as verdades do Evangelho. É um texto que a gente precisa ter um pouquinho de calma para poder interpretá-lo, mas o princípio que nós extraímos dele aqui de maneira geral, que é aplicável à nossa história, é: o pecado da incredulidade é mortal. Se você não crer na obra de Cristo, isso é mortal nessa vida e isso é mortal na sua vinda, na sua vida futura. Isso tem implicações gravíssimas. Amém? Estamos juntos ainda? De maneira resumida que eu quis falar para você, existe céu e inferno. Eu sei que isso hoje está em desuso e é pouquíssimo pregado, mas existe um lugar que a Bíblia trata de inferno, que são para os desobedientes, os incrédulos, os rebeldes, esses que rejeitaram o Evangelho, esses que rejeitaram a vinda de Cristo. Deus preparou um lugar para eles na eternidade, onde Deus não habita. Augusto, qual é a melhor definição de inferno, na sua opinião? Na minha definição de inferno, é um lugar onde Deus não habita. Existem pessoas que não suportam a santidade de Deus. Existem pessoas que intencionalmente rejeitam as verdades do Evangelho. Existem pessoas que desprezam o povo de Deus. Existem pessoas que conhecem a palavra de Deus, mas de maneira intencional rejeitam a palavra de Deus. Deus preparou um lugar para essas pessoas chamada inferno, onde elas podem desfrutar de toda a eternidade longe do Deus Criador. E esse pecado da incredulidade, ele é um pecado mortal, mortal. Por isso, não deixe a incredulidade crescer no seu coração. Permita que Deus construa em você uma vida de relação, de afeto e de amor. Amém? Jesus esteve diante de Tomé. E aí Tomé, que era um duvidoso, vocês lembram dessa passagem? Jesus ressurreto, Jesus passa a parede, se eu estivesse naquela sala eu já teria saído correndo.
Imagine alguém atravessar a parede ali. Ele falou sim que ele iria ressuscitar, mas uma coisa é ele falar que ele iria ressuscitar e outra coisa é eu ver ele ressuscitado. E de repente os discípulos estão na casa e Jesus atravessa a parede. Aí tem um rapaz lá que não é um incrédulo, mas que ele é um duvidoso. Ele tem dúvida. E ele chega para Jesus e Jesus, naquele diálogo com ele, diz assim: é você mesmo? E aí Tomé fica naquela questão e aí Jesus convida Tomé e diz: olha, pode vir vocês que são os duvidosos, toque na minha mão, toque do meu lado e saiba que eu sou o Cristo ressuscitado. Deus não rejeita os duvidosos, Deus rejeita os incrédulos. Se você está aqui e está vendo Jesus como ainda não sei tudo, não consigo percebê-lo, não sei quem Ele é, mas Ele está do meu lado, Ele está cuidando da minha vida, Ele está amparando o meu coração. Ai, eu não sei, Ele ainda é obscuro para mim, não tem problema, ande com Ele, esteja do lado dEle, porque talvez um dia desses Ele te chame e fale assim: olha, Sonali, Bia, toque na minha mão, toque no meu lado, e veja que eu sou o Senhor ressuscitado. E você caia de joelhos dizendo: eu sempre creio que o Senhor é o Deus da minha vida, é o Deus da minha história. Existe lugar para os duvidosos no reino dos céus, mas não existe lugar para os incrédulos no reino dos céus. O incrédulo rejeita a verdade de maneira intencional. O duvidoso, ele tem uma visão obscurecida de quem Deus é. E eu, por tantas vezes, sou um desses que não consigo ver Deus na sua grandeza e na sua totalidade. Versículo 20 e 21. Amém? Pô, lembrei de outra coisa, mas mais que estourei meu tempo. Tem um livro do Soren Kierkegaard chamado Temor e Tremor, que conta a história de Abraão levando seu filho Isaque para ser sacrificado. Essa, para mim, é uma das histórias mais lindas de alguém que não consegue compreender Deus na sua totalidade, mas que tem uma fé que é capaz de dizer: eu vou subir o monte Moriá, e eu sei que o meu Senhor vai prover o sacrifício. Eu não sei o que vai acontecer com a minha vida nesse mundo, eu não sei quais são as perseguições que envolvem a minha vida, eu não sei o que vai acontecer com a minha saúde, inclusive, mas eu creio nele. Ele é o Senhor que capturou o meu coração, e eu sei que o meu Redentor vive e que Ele vai redimir toda a minha história. Eu imagino Abraão falando para Isaac: Isaac, sobe. E eles estão ali com o animal, com a lenha, subindo para o Monte Moriá, e cadê o sacrifício? Não tem. Imagine Isaac dizendo: pai, mas quem nós vamos sacrificar? Não tem um cordeiro, não tem um carneiro, não tem um bode, não tem nada. E Abraão fala: filho, o Senhor proverá. E aquele homem, com muito temor e tremor, coloca o seu filho no altar do sacrifício, amarra o menino, coloca as lenhas em voltas, sabendo que Deus poderia até mesmo suscitar ele das cinzas, porque Deus havia falado que Deus proveria o sacrifício. E aquele homem, de maneira corajosa, cheia de temor e de tremor, ele pega o cutelo, ele pega o machado, e ele vai imolar o seu próprio filho. E quando ele está perto de imolar o seu próprio filho, Deus brada dos céus e fala: calma, Abraão, não faz isso, porque eu provi o sacrifício. E aí ele encontra um animal preso nos galhos. Deus, ele provê todas as coisas para aqueles que creem nele, ainda que sejam duvidosos, ainda que sejam duvidosos. A idolatria, ela nos cega e ela nos destrói. E eu vou deixar os próximos versículos para uma próxima oportunidade. Eu quero encerrar, senão vou matar a mãe do Léo aqui, né? Puxa vida, a primeira vez que ela vem, e o pastor não para de falar, Mari, pelo amor de Deus. O versículo 17 e 18 trata de uma crescente santidade, um processo crescente de santificação. Ele vai dizer que o Filho de Deus, ele não é dominado pelo pecado. Se você está sempre lidando com os mesmos pecados,
Será que realmente você teve uma experiência real e viva com Cristo? Ou será que você teve uma falsa conversão? Uma falsa conversão. Os verdadeiros cristãos, eles não são dominados pelo pecado, e eles não são dominados pelo maligno. Então nós precisamos estar em crescente e constante santificação. E ele vai terminar dizendo no versículo 20 e 21, Léo, versículo 20 e 21, sabemos que o Filho de Deus veio e nos deu entendimento para que conheçamos aquele que é verdadeiro. E nós estamos naquele que é verdadeiro, em seu Filho Jesus Cristo. Esse é o verdadeiro Deus e a vida eterna. E aí ele termina de maneira muito carinhosa, que é a forma como eu quero terminar hoje. Filhinhos, guardem-se dos ídolos. Ídolos não são somente estátuas feitas por mãos humanas, de madeira, de pedra ou de metal. Ídolo é tudo aquilo que substitui o lugar central de Deus na sua vida. Você pode fazer da sua família um ídolo, você pode fazer do seu trabalho um ídolo, você pode fazer do seu descanso um ídolo, você pode fazer dos seus filhos um ídolo. Nós utilizamos as coisas criadas e colocamos no centro do nosso coração. Guardem-se dos ídolos. Guardar-se dos ídolos significa ame a Deus de maneira desinteressada. Ame a Deus de maneira desinteressada. Nós temos a experiência de Jó: se o Senhor tirar, louvado seja o seu nome. Se o Senhor der, louvado seja o seu nome. Se o Senhor curar as minhas feridas, louvado seja o seu nome. Mas se eu enfrentar a morte por intermédio dessas feridas, louvado seja o teu nome. O Evangelho, o cristianismo, não veio para esse mundo para viabilizar os seus sonhos e os seus prazeres pessoais. O Evangelho diz respeito a uma coisa: a glória de Deus. Quer comamos ou quer bebamos, façamos tudo para a glória de Deus. A sua vida deve ser um resultado da obra de Cristo, e em tudo que você faz e em tudo que você é, deve dar glória e louvor ao Senhor. O seu descanso que você deve fazer, essa é uma ordenança, eu estou precisando fazer pausas, essa é uma ordenança de Deus: descanse. Quando você está descansando, você está glorificando ao Senhor. Quando você está trabalhando, você está glorificando ao Senhor. Quando você está lavando louça, você está glorificando ao Senhor. Quando você está administrando o seu mercado, você está glorificando ao Senhor. Quando você está no mercado fazendo compras, você está glorificando ao Senhor. Quando você está falando com o cliente, você está glorificando ao Senhor. Quando você está prestando contas ao seu chefe, à sua gestão, você está glorificando ao Senhor. Viva para a glória de Deus e permita que o Evangelho não seja um dia ou um horário do domingo que envolve a sua vida. Permita que o Evangelho mude a sua vida por completo, ao ponto de você ver a vida e o mundo a partir dos olhos do Evangelho, a partir dos olhos de Jesus de Nazaré. Ame a Deus de maneira desinteressada. Amém? Vamos se colocar em pé e vamos encerrar. Amém. Assista a Copa para a glória de Deus. Assista filme para a glória de Deus. Assista programas de televisão para a glória de Deus. Use as suas redes sociais para a glória de Deus. Acesse sites para a glória de Deus. Que a sua vida seja o resultado e a expressão da glória de Deus nesse mundo. O Evangelho não diz sobre nós, o Evangelho diz sobre a glória de Deus. A minha missão hoje aqui foi o que eu orei durante a semana. Eu queria hoje mostrar para vocês um Deus que fosse tão grande, tão apaixonante, como é o Deus da Bíblia. A missão do pregador
não é que ele seja evidenciado por meio das suas técnicas de comunicação. A missão do pregador é mostrar um Deus tão digno do nosso amor e tão digno da nossa confiança, ao ponto de todos os nossos ídolos serem lançados no chão, destruídos e derrubados, para que a gente creia tão somente no Filho de Deus, que é o caminho, que é a verdade e que é a vida. Amém. Pai, muito obrigado, nós te louvamos pelo teu grande amor. Ó Deus, nos ajude, ó Pai, a viver de maneira digna do Senhor nesse mundo, como filhos do Senhor, filhos amados que fomos comprados e redimidos por Cristo Jesus. Pai, que a convicção e a confiança da vida eterna, fomos salvos não por aquilo que nós fazemos, mas fomos salvos pela tua obra escandalosa, pela tua obra maravilhosa, feita na cruz do Calvário. Deus, que a beleza de Cristo, que a beleza do Evangelho, destrua os ídolos que a gente tem construído no nosso coração. Que toda a nossa confiança, que todo o nosso amor desinteressado, seja devotado na sua pessoa maravilhosa. Nos ajude, Deus, a suportar as dores e as tribulações deste mundo presente, de tal maneira que a gente possa glorificar ao Senhor em tudo que nós fazemos. Quer comamos, quer bebamos, quer trabalhamos, fazemos tudo para a glória e louvor do teu nome. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Alô, alô. Tá ligado aqui, Gabriel? Alô, alô. Aí. Glória a Deus, seu Redentor vive? Então glorifique a Ele. Fá sustenido menor. Buscando encontrar respostas, caminho, consolo em meio à dor, dor que faz calar a voz dos meus lábios, dor que faz chorar assim meu coração. Leve momentânea minha tribulação. Eu não sou guiado pela dor. Os céus estão abertos sobre mim. Vejo a glória e majestade, tenho sonhos pra viver. Sou liberto na verdade, que é Jesus, meu Redentor vive, Ele é o Rei dos Reis, meu Ele é o Rei dos Reis, meu Redentor vive, Messias, o Filho de Deus, para sempre. Socorro bem presente em tempos de aflição. Agora sou guiado pelo teu amor. Os céus estão abertos sobre mim. Vejo a glória e majestade. Tem
Tenho sonhos pra viver. Sou liberto na verdade, que é Jesus. Meu Redentor vive, Ele é o Rei dos Reis. Meu Redentor vive, Ele é o Rei dos Reis. Meu Messias, o Filho de Deus, toda glória, toda honra, para sempre, todo sempre, toda glória, toda a Deus. Declare agora diante de Deus: meu Redentor vive, Ele é o Rei dos Reis. Meu Redentor vive, Ele é o Rei dos Reis. Meu Redentor vive, Messias, o Filho de Deus, para sempre. Glória a Deus. Glória a Deus. Que vocês tenham uma boa semana, abençoada, cheia da presença do Espírito Santo e do teu Redentor. Amém? Vão em paz. A glória a Deus. Amém.